Olá! Hoje nós estamos com a Camila Proença. Ela é fisioterapeuta, osteopata e vai nos falar um pouquinho sobre o bruxismo. O bruxismo é uma condição que afeta muitas pessoas e muitas pessoas nem sabem que tem o bruxismo. Então a Camila hoje veio para nos falar um pouquinho sobre isso. Olá, Camila. E aí, Lu, Tudo bom? tudo jóia? Fala pra gente, Camila, o que é o bruxismo? Quais os sintomas que a pessoa tem e que ela pode identificar se ela tem bruxismo? Bruxismo é uma condição de ranger e apertar os dentes, né? Que normalmente acontece durante a noite, mas também pode chegar a acontecer durante o dia. E hoje, cada dia é mais comum a gente encontrar esses pacientes no nosso dia a dia aqui na clínica, né? E é uma condição involuntária, a gente não percebe que a gente tem um controle de apertar os dentes, né? Então a pessoa ela não sente que ela aperta os dentes, mas como que ela pode suspeitar que ela está apertando os dentes à noite, já que ela não sente o apertar desses dentes? Muitas vezes, a maioria das vezes a gente não sente, né? Como acontece durante a noite, o sintoma que a gente pode chegar a ter é um incômodo ou uma mandíbula cansada no dia seguinte, né? Aquela sensação de fadiga nessa região. Exatamente. Pode nos dar também aquela sensação de dificuldade de abrir a boca? Exatamente, pode sim, porque tem tanta tensão na musculatura da mastigação que limita, né? É igual um músculo encurtado da perna. Se a gente tiver um músculo encurtado, esse joelho vai esticar menos. A mesma coisa acontece na nossa mandíbula. E quais são as causas que levam as pessoas a ter essa sensação ou a levar esse apertamento maior dos dentes? As principais causas que estão relacionadas é a ansiedade, o estresse, os hábitos inadequados de vida e uma má oclusão, né? Quando a gente fala de hábitos, a gente fala sobre, às vezes, determinado consumo de alimentos em excesso, como o açúcar, né, que excita o sistema nervoso, e a qualidade do sono, né, que está muito relacionado ao bruxismo. Quando a gente dorme mal, a gente tem maior produção de hormônio do estresse. Então, assim, isso gera uma maior contração muscular desse músculo. Quando a gente tem um estresse, assim, permanente no nosso corpo, não um estresse agudo, né? Quando a gente tem um estresse permanente no nosso corpo, a gente tem uma alteração até do metabolismo. O nosso corpo começa a produzir mais hormônios relacionados ao estresse e esse hormônio, quando ele circula em excesso no nosso corpo, ele termina estimulando determinados músculos, como, por exemplo, os músculos da mastigação, né? Então, assim, e o que acontece? Esse hormônio circula tanto no nosso corpo que, sem perceber, a gente vai apertando e apertando mais os dentes, né? Até que passa um estado a ser crônico. Entendi. A gente vê muitas pessoas utilizando placas de bruxismo para dormir. Esse é o único tratamento que existe, ou existe outras coisas que as pessoas podem fazer, ou procurar outro tipo de tratamento, do que simplesmente usar uma placa para poder dormir e diminuir esse apertar dos dentes? Né? Porque o que a gente vê, né, de pessoas que têm bruxismo chegam a fraturar dentes, né, e acabam sendo indicadas a utilizar a placa para poder apertar menos ao longo da noite. Infelizmente, hoje as pessoas só procuram ajuda quando quebra dente ou quando chega com uma dor cervical que nem sabe que é do bruxismo, mas quando a gente vê, a gente tem uma aumento de tensão na musculatura. Mas assim, o tratamento do bruxismo, na verdade, é multiprofissional. São vários profissionais que abordam, né? Então, assim, a placa é um dos tratamentos, porque, na verdade, o que ela faz é proteger os dentes, né? É importante também, mas não só isso. A gente tem que ver o fator de estresse que está envolvido, se tem essa questão emocional, às vezes a pessoa precisa de um outro suporte de outro profissional, como um psicólogo ou um psiquiatra, ou outra parte da medicina, e com a parte da fisioterapia, para trabalhar toda a questão da tensão facial, de cervical, de boca. Então, assim, ele realmente tem que ter uma avaliação de vários profissionais para a gente direcionar o tratamento para essa pessoa. Nossa, é muito legal quando você fala a questão da cervical, né? Então a gente pode relacionar algumas pessoas que têm dor cervical e dor cervical crônica, né, com problemas do bruxismo, com problemas da ATM, e elas não sabem que o problema da cervical está vindo dessa ATM e acham que simplesmente é um torcicolo, é uma tensão aumentada
da região cervical por ficar muito tempo no computador? Exatamente. Há muitas, não todas as pessoas que têm dor na cervical é de bruxismo, mas muitas pessoas que têm bruxismo têm dor na cervical, né? Então, assim, nessa região de trapézio, na parte anterior, na região da mandíbula, na base do crânio, e até mesmo muitas cefaleias, né, que é a dor de cabeça, pode estar relacionada ao bruxismo ou alteração na articulação temporomandibular. E por isso que a gente está para avaliar de onde é a origem, né, dessa dor. E isso se trata, né? E eu queria te perguntar agora sobre a questão de tratamento, né? O fisioterapeuta, a fisioterapia, ela pode ajudar, então, nesses pacientes que têm bruxismo, que às vezes tem dor cervical, que está vindo dessa tendência a apertar mais os dentes, ou de uma enxaqueca que vem dessa tendência de apertar mais os dentes? Exatamente. Não só pode, como deve, né? Porque, apesar de que a causa é multifatorial, abordar as consequências é muito importante também para a gente ter uma melhor qualidade de vida e não terminar compensando em outras partes do nosso corpo, né? Porque uma limitação de boca leva a um maior aumento de demanda de cervical, então aí pode ser que a dor esteja aí, ou uma maior demanda em outra parte do corpo. Então, assim, é importante que seja acompanhado por um fisioterapeuta e que a gente faça uma avaliação para a gente realmente ver o que a gente pode fazer para melhorar a qualidade desse paciente. E não só isso, para regular a questão do estresse também, né? Tem várias técnicas que a gente faz para reduzir um pouco o nível de estresse dessa pessoa. Não só isso, como outras coisas também, a gente está orientando e trabalhando em conjunto com outros profissionais. Nossa, é muito legal quando a gente vê, né, essa interligação. E é o que a Inova sempre preza, né? A gente sempre preza num trabalho interdisciplinar em que vários profissionais vão atuar junto com aquele paciente, né? Então, assim, é um paciente que às vezes já trata com o dentista, utiliza a placa e a gente consegue colocar mais uma técnica, mais uma abordagem junto desse paciente. E é o que a gente fala o tempo todo aqui na Inova, né? É a gente atuar em cima da causa e não da consequência, né? Porque muitas vezes a dificuldade de abrir a boca ou a dor local, ela é a consequência de alguma coisa, né? A dor cervical, ela é a consequência de um apertar dos dentes e a gente precisa atuar em cima da causa desse bruxismo para a pessoa poder melhorar e ter uma qualidade de vida. Exatamente. Muito bom. Só para a gente poder fechar, né? Você consegue nos dar alguma dica ou algum exercício que as pessoas que sentem que têm essa tensão aumentada na região da mandíbula pode fazer no seu dia para ela poder melhorar e ter uma qualidade de vida melhor, né? Mas lembrando sempre que o ideal é que a pessoa procure um profissional, faça uma avaliação para a gente poder atuar de forma muito assertiva nessa causa, né? Mas para quem está precisando pagar o incêndio hoje e que tem alguma tensão cervical ou aqui na região vindo do bruxismo, você tem alguma dica de exercício? Sim. É igual você falou, Luciana, realmente é importante a avaliação de um profissional para trabalhar em conjunto, né? Mas a gente tem alguns exercícios que a gente pode fazer. A gente põe os 2 dedos aqui na bochecha e aperta bem forte os dentes, tá? Quando a gente aperta forte os dentes, o músculo que a gente quer trabalhar vai tirar o nosso dedo para fora, para a gente encontrar o músculo. Uma vez que a gente encontrou, a gente relaxa a mandíbula e faz movimentos circulares para trás e para frente. Depois, esse é o músculo masseter, tá? Antes da mastigação. Depois a gente faz massagem circular em toda essa musculatura aqui, que se chama temporal, que é outro músculo importante da mastigação, tá? Depois a gente pode pegar o dedo gordo nosso, coloca dentro da boca e trabalha o alongamento da bochecha, tá? Puxa bem. E um terceiro exercício que a gente pode fazer é colocar a mão aqui na nossa clavícula, tá? Aqui no peito, e com a outra mão a gente reforça aqui. E a gente faz o movimento de olhar para trás, tá? A gente vai sentir um alongamento bem de tecido de face aqui. E volta. E a Inova Movimento oferece esse tratamento para você. A Camila é fisioterapeuta, ela é osteopata também, e ela faz essa abordagem multidimensional do bruxismo.
Então, se você tem bruxismo ou conhece alguém que tem, não deixa de divulgar esse vídeo e chame a pessoa para poder ter uma melhor qualidade de vida com a gente aqui na Inova.